Calma, calma, calma. É o seguinte, pra ver esse vídeo aí da minha mãe assistindo o clipe de trap dela editado pela primeira vez, é só clicar aqui no card, ou no link da descrição, ou aqui do meu lado, quando o vídeo aparecer. Esse vídeo tá disponível no meu canal secundário, que é meu canal onde eu vou postar os melhores momentos das lives que eu tô fazendo lá naquele site roxo de lives. Que enfim, lá no vídeo eu explico tudo certinho. Então vai lá ver. Tá aqui no card, tá aqui na descrição e tá aqui do meu lado também. Clica aqui, mano, vai logo, sai daqui, sai desse vídeo. Vai ver logo, vai logo, mano. Vaza daqui, vai, sai. Vai ver. Tchau.